Salve, salve, seja muito bem-vindo, muito bem-vinda a mais um episódio do nosso Independência Cast, um podcast sobre práticas educativas, performance, histórias e muitas curiosidades no mundo infinito da independência percussiva. Eu sou o Daniel Alfaro e hoje nós estamos no nosso 20º episódio. Sim, meu povo, chegamos a 20 episódios aqui toda semana, toda quinta-feira ao meio-dia. Estamos aqui com um convidado, uma convidada da pesada, falando sobre percussão, falando sobre independência. E hoje a gente aqui, olha, nosso aniversário de 20 episódios, eu tenho a presença de um cara que eu descobri lá em 2014, quando eu tive os meus primeiros contatos com a Zabumba. O cara é uma grande referência nesse instrumento e depois de estudar um pouco mais da sua discografia, dos seus trabalhos que ele faz parte, enfim, não tinha como não trazer esse cara, esse grande mestre aqui pro nosso episódio. Ele já adiantou que ele gosta de falar, então já se prepara, pega o seu caderninho que vai ser muita aula. E, ó, baterista, percussionista, pesquisador, tem um trabalho já incrível, consolidado dentro da nossa música brasileira, já tocou em big band, banda sinfônica, orquestra sinfônica, já viajou ao mundo também com workshops e os trabalhos que ele já participou. E eu vou deixar pra ele falar um pouquinho do currículo dele aqui, que senão dá um podcast só do com que ele já tocou, com que ele toca, os projetos, os métodos, as aulas que ele desenvolve. Então, ó, sem mais, sem menos, Édero Rocha, dá um salve aí, professor. Opa, maravilha, gente. Muito agradecido por estar aqui, podendo compartilhar os meus conhecimentos, né? E estou aqui para falar um pouco da minha experiência de vida, porque, na verdade, toda a minha música é minha vida. Eu não sei fazer outra coisa, não sei fazer música. E é isso, estamos aqui para falar sobre, no tema desse projeto aqui, que é a independência. Então, falar um pouco disso, desses projetos que eu tenho, direcionado para esse tema que é a independência e que é muito importante para o percussionista. Exato. E eu já queria que a gente começasse, Éder, você com a sua experiência, tanto na Zabumba, como as suas criações, que a gente já vai falar disso, como outros instrumentos de percussão. O que é a independência para você? Tanto você como percussionista, como professor, como que você enxerga essa prática, como você disse, que é essencial para o percussionista, mas o que significa para você independência? O que é ser independente na percussão, ter essa técnica da independência, enfim? Primeiro, eu não tenho a percussão como separada do resto da música, né? Então, para mim, a percussão é uma forma de ter um instrumento percussivo para expressar a sua rítmica. E a rítmica, ela independe do instrumento de percussão. Então, a independência está ligada a uma coisa bem maior, e eu penso de uma forma bem mais ampla, eu penso, vamos dizer assim, de uma forma cósmica, vamos dizer assim, para poder estar entendendo essa relação da independência, que no nosso corpo está relacionada diretamente aos nossos sentidos. Então, é uma forma de aguçar os sentidos, né, do ser humano, e são esses 5 sentidos que a gente trabalha para poder entender um pouco da percussão. Não só a coordenação motora, mas a visão, o tátil, a própria fala, né, a audição, lógico, né? Então, são esses sentidos, até o lance do olfato, né, que é esse sentido, como respirar, né, respirar conscientemente, para poder ter uma consciência do que é esse ritmo biológico que a gente vai expressar com a percussão. Quer dizer, a música, para mim, ela não está no instrumento. A música, para mim, está na pessoa que faz a música. Então, antes de chegar no instrumento, a pessoa vai buscar esse conhecimento da música através desses sentidos, dessas memórias, né, durante seu nascimento até o seu... A sua passagem para o próximo mundo, né? Nossa, que legal você trazer esse tipo de abordagem, porque realmente quando a gente vai mais a fundo com a prática na independência, ainda mais fazendo esse diálogo com a música que você muito bem trouxe, com uma excelência, assim, com os anos de bagagem que você tem, que não é só a percussão, não é só tocar mais de um instrumento ao mesmo tempo, não é só chegar ali no arranjo e colocar um chique-chique, alguma coisa a mais, né? Tem toda uma questão que tá ligada com isso, e só pelo fato, às vezes, de você tá tocando com um companheiro, uma companheira, tocando com um baterista ou não, tocando com um percussionista ou não, tudo isso vai interferir na maneira como você se coloca naquele discurso musical, né? E essa coisa que você falou da bagagem, da experiência, eu queria que você trouxesse um pouco disso, até falasse aqui pra turma de onde que você vem, porque com isso você já traz uma bagagem de
de um imaginário sonoro, de ritmos, de influências de muitas pessoas que. E eu queria saber o quanto que isso realmente contribui na sua prática, por exemplo, na hora da independência. Quando você vai. Vamos dar um exemplo aqui, né, pra turma. Você vai tocar um maracatu, e aí você tá ali numa situação que você vai tocar o fai ali num suporte com uma mão, um gongue na outra. Aí não é simplesmente pegar ali a frase do gongue que você pode até achar numa partitura, can, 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 aqui alguma do alfa, da alfaia, e simplesmente junta. Como que essa sua bagagem, a experiência que o percussionista tem na hora que ele vai executar a independência, o quanto que isso ajuda ou não para ele trazer o máximo possível daquela linguagem, não soar uma coisa tipo, nossa, não parece dois percussionistas tocando, é tipo, é um cara que tá meio. Enfim, fala um pouquinho disso assim pro pessoal. É, para você discursar um pouquinho mais sobre essa coisa dessa experiência, como que isso interfere na independência. Então, como eu falei, né, a coisa dos sentidos, né, isso é importante ter essa consciência desses sentidos para poder entender qual a referência que se tem para essa independência. Cada pessoa é cada pessoa, a forma que eu penso é essa, que cada pessoa é um ser diferente do outro, não tem essa igualdade. Então, não existe um padrão para se aprender. Existe a consciência pessoal para se dedicar ao estudo. E a compreensão desses estudos que estão aí disponíveis para várias pessoas. Então, no meu caso, quando eu vim estudar, eu vinha a trabalhar a memória melódica e melódica rítmica para se trabalhar essa consciência de qual a mão que eu vou trabalhar, a X, que eu vou trabalhar a frase principal, a outra que eu vou fazer variações, mas ligando diretamente ao sentido da fala, que é o sentido que eu tenho como centro do corpo, para expressar toda essa música que vai sair nas mãos, vai sair nos pés, né? E em qualquer parte do corpo que esteja algum instrumento, pode até ser um acessório, vamos dizer assim, da roupa, mas é importante ter essa consciência. Então, quando eu falo a linha melódica tal, não é que você está fazendo uma linha melódica nesses elementos todos que você está trabalhando, do corpo, mas sim na sua cabeça. Você tem que estar com isso muito consciente para poder saber dividir isso na própria cabeça, onde você escuta a linha, como você sugeriu aí, do gongue tocando e a do bombo tocando uma base, né? Tum, tch, tch, tum, tch, tum, tum. Você está isso, entender que essas duas coisas separadas na cabeça. Quando você entende isso, é possível que você, com a sua sensibilidade motora, distribua isso para o corpo. Mas aí você tem que entender qual é a sua distribuição motora que pode pensar dessa forma, porque muitas pessoas têm dificuldade de pensar do seu lado esquerdo, porque o lado direito é o que fala mais alto, vamos dizer assim, né? E aí não consegue expressar isso com o lado direito, né? Então, aonde você vai trabalhar? Você vai trabalhar na cabeça primeiro para poder ter bom de trabalhar no corpo. Por quê? Porque a cabeça é que vai conduzir a memória para que o corpo memorize tudo isso para poder expressar. Então, quando eu penso num gongue, por exemplo, que é a base de um maracatu baque virado, no caso, eu vou tocar em qualquer uma das mãos, porque eu vou pensar na frase e vou distribuir. Eu vou colocar numa das mãos e a outra eu vou pensar e vou colocar na outra mão. Então, para mim, não tem muito a relação de qual a mão que eu vou trabalhar. Por quê? Porque eu na cabeça eu consigo assimilar os dois timbres, e é importante isso, o timbre grave e o timbre agudo, e distribuir ele para onde eu quero. E aí o que acontece? Há um processo de estudo para que o corpo venha conseguir também ter essa memória. Porque não é só a cabeça, não é só o pensar. O corpo também tem que ter essa memória. Então, na hora que você pratica, é como você fala, vai vir uma coisa meio, né, capenga, vamos dizer assim, né, meio torta. Mas se você vai praticando aos poucos, e aí você vai trabalhar, pode trabalhar de uma forma que eu chamo de fragmentada, que é pensar na melodia numa das mãos, por exemplo, na esquerda do gonguê, e cantar o bombo na voz antes de colocar na outra mão. Por quê? Porque a voz ela está como sentido, né, no corpo humano, mais presente do que as mãos.
Primeiro que você vem usar muito a voz antes das mãos estar gesticulando, né? E quando a gente vai trabalhar essa relação de sensibilidade, de percepção desses sentidos, a gente tem a presença principal, primeira presença da voz como o intérprete do corpo, né? E depois as extremidades, que são as duas mãos e os dois pés. E aí você vai diluindo para outros lugares também, como os dedos, como a mão, a parte do dedo, a parte da base, o pé, aí o calcanhar, a ponta de dedo, enfim. E aí vai distribuindo isso de uma forma maior para essa amplitude da independência. Mas o principal vem da sua consciência da melodia rítmica ou da melodia timbrística, vamos dizer assim, ou da própria melodia mesmo, como notas, frequências definidas, para que você consiga entender o que é um instrumento e o que é o outro instrumento. O princípio de tudo é esse, né? Você conseguir separar um instrumento do outro. Eu falo isso porque eu estou falando para pessoas que estão iniciando, né? Quem já sabe, já vai mais na frente, já vai trabalhar a motricidade, né? Mas, de qualquer forma, para qualquer pessoa, seja um avançado ou iniciante, o princípio é o mesmo. A forma de pensar é uma só. Que Não sei se demais, você que entendeu. não, total, total, bicho. E eu costumo falar muito isso nas minhas aulas, aqui nas coisas que eu falo de independência na internet, essa questão do corpo e o quanto que eu aprendi isso com Ari Colares, Angerosa, enfim, que foram os meus professores de falar isso. Primeiro canta, depois você toca. Entende primeiro, enfim, se você tá fazendo uma frase, um repique, a levada, solfeja ela, passa isso pro teu corpo, que depois quando você vai passar pro instrumento é rapidinho, assim com a independência, a mesma coisa. E eu queria saber um pouquinho desse teu contexto, mas assim, agora revisitar um pouco na sua memória, quais foram as primeiras independências que você lembra de ter estudado? Você já começou com a bateria ou era com a percussão? Qual situação você se lembra de tipo, pô, aqui eu já tô aplicando a independência? Enfim, se quiser relembrar um pouquinho agora da sua trajetória aí como percussionista. Então, a minha primeira independência foi criar coragem e assumir ser músico canhoto, né? E o que é assumir ser músico canhoto? É tocar como canhoto e não ser um canhoto que toca como destro. Minha primeira prática de independência foi essa: ser independente dos preconceitos e dos padrões. Seja canhoto se você é canhoto. E acabou-se. Lógico que na frente eu vou ter dificuldades, mas essas dificuldades são superadas com os seus ideais. Eu tive dificuldade de fazer jam, por exemplo. Chegava nos botecos, não sei o quê, chegava lá, a bateria estava como destro. Eu teria que trocar a bateria toda para tocar como canhoto, entendeu? E aí não, tudo bem. Vamos tocar umas coisas bem simples, bem básicas do lado direito. Mas a minha música vai ser do lado esquerdo e vou continuar tocando do lado esquerdo e vou buscar essa linguagem que é do canhoto, porque é a minha linguagem. E aí como eu vim entender muito essa coisa a partir da música tradicional, da música brasileira tradicional, que independe da parte acadêmica, né? Então é o que o corpo expressa. Então, a partir daí foi que eu comecei a entender melhor esse meu desafio, que foi no começo do meu estudo. No meu começo de estudo foi com 16 anos. Hoje eu estou com 54 anos. Quer dizer, com 16 anos eu comecei a estudar música já na escola, na parte acadêmica mesmo, estudando, e o professor dizendo: trabalha, pega os métodos todos, está lá, direita, esquerda, direita, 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 só trabalha direita, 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 e a esquerda, cadê a esquerda? Aí o meu professor já que diz: ó, você é um percussionista erudito. Então, primeira coisa, regra básica do erudito é que não existe esquerda e nem existe direita. Você tem que trabalhar tudo por igual. Agora, se você tem uma experiência maior com a esquerda, por já escrever com a esquerda, escovar os dentes com a esquerda, fazer um monte de coisa com a esquerda, tenha ela como exemplo para a sua direita. Você observa a sua esquerda fazendo as coisas e copia com a direita para que você entenda melhor. Não pense que a sua direita está separada da sua esquerda. Ela está conectada uma com a outra. Mas você pode separar no momento que você tem consciência do que é a direita e do que é a esquerda.
mas a partir do princípio que você, tendo dificuldade de fazer com a direita, faça com a esquerda, mostre como faz isso com a esquerda, para a direita também fazer. E foi esse princípio que eu comecei a fazer, tocando bateria como canhoto, mas estudando como destro, e aí, lógico, buscando a parte erudita, por exemplo. Aí vem tudo, aí o erudito já vem dizendo: ah, o grave fica do lado esquerdo, né? O agudo fica do lado direito. Então, quer dizer, na hora que eu vou fazer os baixos, por exemplo, de um piano, né? Eu vou ter que trabalhar minha parte esquerda aqui para poder fazer essa sequência de baixo, e a minha direita eu vou fazer os acordes mais simples, tá? Mas o baixo, ele vai fazer o quê? A ligação diretamente com o ritmo, que é o meu princípio de estudo, né? Embora eu tenha estudado piano, por exemplo, mas o piano para mim foi como um instrumento auxiliar ao meu estudo de percussão erudita, né? Então, o princípio é separar as mãos, mas elas estão uma para a outra, uma para a outra. E é isso está, né? É interessante pensar que isso também está diretamente ligado ao conceito da música tradicional, que é o indivíduo em função do coletivo, e o coletivo formando o indivíduo, né? Não existe o pensamento do indivíduo como individualista. Ele solo. Na concepção popular, tradicional, não existe ele sozinho. Ele está sempre com um coletivo. E esse coletivo é que vai fazer a coisa acontecer. E esse coletivo não está relacionado com o músico só. O coletivo está relacionado com quem está te assistindo, com quem está te ouvindo. Porque se essa música é popular, não interessa que ela seja só sua. Ela tem que ser de quem está te ouvindo, porque senão não se torna popular. Entende? Então, quando eu fui para esse lado da música tradicional popular, eu comecei a trabalhar com esses conceitos que são mais amplos, né, do que os conceitos acadêmicos que vêm trabalhar de uma forma mais linear, vamos dizer assim, né? De uma forma mais de só: você é solista, você tem que ser virtuoso, você tem que tocar muito bem, tanto com o lado direito como com o lado esquerdo, tal, tal. E a música, ela vem antes disso. E aí, todo esse processo meu acabou de uma forma desmoronando esse processo do início, né? De pensar, de tocar direito, esquerdo, tudo mais tal. Começou a desmoronar quando eu comecei a trabalhar com o popular, mas fortalecendo de uma forma esse lado, que é a concepção da expressão pessoal, do peculiar, né? Que isso não é trabalhado, infelizmente, na academia. Essa individualidade, no sentido, a pessoa como intérprete, e ela interpretando o que ela é, da forma dela, e podendo ter essa consciência do que ela faz, isso na academia, às vezes, é colocada como um terceiro, quinto plano, e o primeiro é você fazer um repertório que está ali no curricular, e tem que fazer aquilo e tal, e que você acaba não se identificando com aquilo, e acaba você se decepcionando com a música, porque não é aquilo que você quer. Então a academia tem um pouco disso, tem um pouco desse problema, que é não enxergar a pessoa como o intérprete, né? Quer dizer, toda essa bagagem que a pessoa tem desde que ele nasce. Por exemplo, eu vim estudar música com 16 anos, mas antes eu já escutava muito música, né? Eu escutava Secos e Molhados, eu escutava Quinteto Violado, eu escutava Raul Seixas, eu escutava um monte de coisas, né? Um monte de música, que o que mais me interessava era a parte percussiva e a parte de voz. Então, quer dizer, quando você conecta com essa percepção, que é antes da música propriamente dita, música prática, você conecta com os seus sentidos, que é os sentidos de que você tem mais aguçado, de ouvir, de repetir, de conseguir entender a frase, de conseguir falar aquela frase, cantar aquela frase, e também a relação de pulsar a música que você está ouvindo. Então, quando você entende essas coisas, você consegue entender melhor o caminho que você vai traçar quando vai ser músico. E aí, quando eu fui ser músico, eu disse: eu quero ser baterista. E aí, lógico, no segundo ano, o professor chegou e disse: ó, faça o seguinte, comece a estudar percussão erudita, porque a percussão erudita vai te dar uma carreira melhor e vai te dar o que você precisa mais, que é o profissionalismo. O baterista,
Você vai chegar a um ponto que vai tocar, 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 tocar e vai precisar carregar a bateria para cima e para baixo e não vai ter o profissionalismo que você precisa. O que é o profissionalismo? É um emprego com o seu salário todo mês. Mas isso não era o que eu queria. Mas eu cheguei ao ponto de conquistar tudo isso e desistir, né? Não desistir, mas simplesmente buscar um outro caminho, que é esse caminho do popular. Onde aí eu tive que buscar uma metodologia que aí vem de toda essa bagagem minha, que relaciona-se com esse trabalho todo, e uma das metodologias que eu adotei para poder fazer o que eu fiz, e o que eu faço ainda, é buscar a relação acadêmica em função da oralidade do popular. Quando eu juntei as duas coisas, isso deu. Mas foi a melhor coisa que eu consegui fazer de independência, né? De compreender a independência, poder olhar um músico popular tocando e saber que ele toca com a mão direita mais do que a mão esquerda, a expressão dele da música está mais na mão direita do que na mão esquerda, e poder transmitir isso de uma forma peculiar daquele percussionista. Onde eu ouvia outro percussionista tocando a mesma coisa que aquele outro percussionista e identificava tecnicamente que ele tocava um pouco diferente, porque ele era diferente do outro, não é o mesmo músico. Então não pode tocar jamais a mesma coisa, vai tocar diferente. E aí articulava de uma forma diferente, e que aí, quando você escutava os ritmos, você escutava as formas diferentes de cada percussionista articular. E vendo isso, é que eu vi que não tem como você buscar um padrão para aprender um ritmo ou alguma coisa. Você tem que buscar conhecer o básico e, desse básico, ampliar para as representações que esse básico vai ter. E desse básico, o básico que eu chamo é o conceito, né? Vou abrir um parênteses só para falar desse conceito, que é o quê? Você escuta o maracatu de baque girado. O maracatu de baque virado é um ritmo tocado nos maracatus nações de Pernambuco. Só que os maracatus nações de Pernambuco são vários maracatus, né? São vários, não é um só. E o que acontece? O maracatu baque virado, o ritmo se chama baque virado, né? Naquele baque virado, que é tocado no maracatu X, é um baque virado. No outro maracatu, é o mesmo ritmo, já é tocado diferente. E no outro maracatu é tocar diferente. Então, o que é que tem? A gente tem um conceito do ritmo de maracatu chamado baque virado. Para todos é baque virado. Mas o que acontece? Cada maracatu vai ter sua representação desse baque virado. Então, precisamos o quê? Estudar o básico, que é o conceito, e a partir do conceito, compreender as representações desses conceitos. E aí a gente pode começar a entender a independência a partir dos conceitos, né? Por exemplo, eu vou dar um conceito de independência para você. Você poder atravessar a rua, né? E saber que a velocidade que o carro está vindo é suficiente para que você consiga atravessar a rua que tem uma distância X e que aquele carro não vai te atropelar. Então você tem uma independência, uma sensibilidade ali de ter a independência de perceber ou imaginar de uma forma, vamos dizer assim, eu esqueci a palavra agora, mas instintual, você por instinto você vai perceber que um carro está vindo numa velocidade que você pode atravessar a rua sem ele te atropelar. Onde você também pode olhar um carro e dizer, não, agora não vou atravessar a rua. Está na mesma distância do outro que você viu, mas não vai atravessar porque o carro está numa velocidade um pouco maior. Isso é o quê? Isso é uma independência de percepção. Então, o princípio é esse. O princípio é ter essa independência de percepção. Quando se tem essa independência de percepção, aí o que acontece? Eu percebi que quando eu estava começando a estudar a bateria, eu percebi que eu sou canhoto. E pelo fato de eu ser canhoto, eu cheguei na bateria e não consegui tocar. E eu queria tocar. Então eu peguei a bateria e virei tudo ao contrário e comecei a tocar. Quer dizer, realizei logo no início o meu sonho de independência, porque eu já sabia fazer um básico. E quando eu cheguei na bateria de destro, não consegui fazer nada. E aí o que acontece? Eu mudo a bateria para mim, para ela ser uma extensão do meu corpo.
E aí, nesse momento que a bateria virou extensão do meu corpo, eu consegui tocar um blues, consegui tocar um rock and roll, né? Umas coisas básicas, mas consegui fazer. E a partir daí, eu comecei a ter motivação para estudar a bateria. E logo na sequência, fui estudar a percussão erudita, porque aí fui me dedicar um pouco mais a essa parte técnica de rudimentos, enfim, várias coisas que são bem mais acadêmicas. Certo? E aí enveredei para esse mundo da percussão erudita até, vamos dizer assim, 10 anos de estudo de percussão. E depois desses 10, 11, 12 anos de percussão erudita, eu passei a fazer apenas a percussão popular, mas com essa bagagem da percussão erudita na minha vivência de percussão popular. Tanto que escrevi esse livro que você tá citando aí, que é o Zabumba Moderno, onde trabalha um monte de ritmos, que são ritmos adaptados para um instrumento chamado Zabumba, que trabalha uma independência, que são as independências das mãos, né? Mas no final do livro, eu trabalho já uma coisa, necessita-se trabalhar o resto do corpo, né? Porque como baterista, eu vou, né, ter essa necessidade orgânica minha. E aí eu coloco um instrumento que eu coloquei, misturei, né? Zabumba e a bateria. Aí virou Zabumbateria, né? Esse Zabumbateria, né, é o conceito da Zabumba junto com o conceito da bateria em função de uma rítmica que eu posso agora trabalhar com os pés e com as mãos, né? Fazendo ritmos que são de tradicionais, tocado por quatro ou cinco pessoas, e que eu posso transpor, vamos dizer assim, né? Na verdade a linguagem é essa, transpor para a linguagem da múltipla percussão zabumbateria. Nossa, Falei, meu Deus, podemos acabar agora esse podcast? Que aula, bicho, que legal, Éder. Nossa, você trouxe várias coisas que eu queria conversar e eu não tenho nem. Nossa, não sei nem por onde começar a comentar toda essa abordagem que você trouxe. Sempre costumo dizer aqui, ainda bem que eu vou editar isso, eu vou anotar tudo no meu caderninho com calma, porque você falou muita coisa legal. E já que você entrou nesse papo da Zabum Bateria, eu queria que a gente conversasse sobre isso. Que você falou, eu queria mais entender assim. O porquê que você chegou nisso, né? Porque eu, como percussionista, diversos momentos, não só eu, né? Eu acho que um percussionista, vamos generalizar, né? Um percussionista ele consegue criar um setup, às vezes básico, com dois instrumentos, um agogô e uma conga. E aí ele vai estudando tudo e, pô, a partir disso ele vê que dá para colocar um negocinho no pé. Aí ele coloca. E aí ele vai construindo esse setup aos poucos. A partir de que momento você sentiu essa necessidade de trabalhar os pés, óbvio, você já falou, para fazer esse link com a bateria, mas como que foi de certa maneira, essa adaptação que você fez? Porque hoje eu trabalho com bateristas e às vezes a gente vai tocar baião. Aí a coisa que o batera já faz no bumbo, tum, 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 tum. E aí eu penso, pô, eu vou tocar uma zabumba, beleza, são afinações diferentes, estão em regiões diferentes, as levadas e conduções aqui estão diferentes, aí tem o bacalhau, beleza. Mas às vezes eu acabo indo optando por um triângulo para não chocar com essa mesma região de timbre. E pô, a sua proposta é o bumbo, zabumba, o grave do zabumba, o bacalhau, o chimbal, às vezes você faz a caixa, então como que você chegou nesse setup? Foi por acaso, você estava estudando Zabumba e sentou e, uia, dá para colocar isso no pé? Ou foi por uma necessidade de trabalho que, sei lá, sempre tem aqueles caos, né? Pô, bicho, naquele dia o batera não pôde vir, eu tive que resolver e aí nasceu esse setup. Como que foi essa construção desse Zabumbateria? Foi um pouco da necessidade pessoal, como músico percussionista, onde já venho da bateria, porque para mim eu não coloco a bateria como um instrumento separado da percussão. Para mim a bateria é uma múltipla percussão, tanto que as pessoas às vezes não me chamam de baterista, mas me chamam de percussionista, porque eu toco a bateria como se fosse um percussionista, né? E aí o que acontece? Eu também tenho a concepção de pensamento de música brasileira. Lógico, você foi trabalhar, eu fui trabalhar a bateria, fui estudar a bateria. Então, quando você vai estudar a bateria, você vai estudar o seu instrumento, saber de onde ele veio, como ele surgiu, né? Então, quando eu fui trabalhar um pouco essa questão da bateria, e aí saber que a música
da bateria veio das brass band de New Orleans e tudo mais, que foi formado, as coisas foram aos poucos, né? A bateria não foi, não surgiu assim de repente, ela surgiu aos poucos, por necessidade econômica, por necessidade de ambiência, né? Por necessidade da os instrumentistas que tocavam na rua começaram a tocar em clubes, e aí nos clubes não cabia todo mundo, e aí tem que diminuir o naipe das pessoas, e aí surgiu isso nos Estados Unidos, né, em New Orleans. Aí teve uma crise financeira absurda nos Estados Unidos, que aí o que acontece? Não tem condições de seis músicos estar fazendo um trabalho X, então diminui, pega esses seis músicos, faz três, tira três, vai pela metade, aí os percussionistas que são quatro, cinco, aí diminui, já fica três, aí vai diminuindo, fica dois, e daqui a pouco fica um só e vai ter que se virar. Então, isso tem ligações, por isso que eu falo da relação cósmica da coisa, é que nada está só, nenhuma ação acontece assim do nada. E as pessoas hoje vão estudar e aí não quer saber de nada disso. E já vai tocar e só imitar o que o professor diz ou que vê na internet e tal. E não quer saber da história do instrumento, não quer saber de onde ele veio, não quer saber da parte étnica do instrumento, dos ritmos que está sendo tocado. Só cópia, só cópia, só cópia, só cópia. E manipulação de um formato que é um formato chamado global, né? Dessa coisa de globalização, que está ligado diretamente a um nome que se chama capitalismo. Né? Mas eu não quero entrar nisso, não, porque aí a gente vai fugir da parte do. Mas fica um parênteses para que vocês observem esse lado também do capitalismo em função das ações artísticas. Né? Enfim, observando essa relação da bateria, eu fui trazer como, falando do conceito, né, como esse conceito da bateria, das brass bands, estavam relacionadas com a minha música no Recife. E aí eu vou diretamente para onde? Vou para as orquestras de frevo. As orquestras de frevo é a minhas brass bands de New Orleans, mas só que não em vez de ser no Mississippi, ó, né, nas margens do Mississippi, é nas margens do Capibaribe, do Beberibe, dos rios do Recife. E tá lá as orquestras de frevo. E aí, de repente, você vê as orquestras de frevo também indo para os clubes, né, e tocando em lugares menores. E quando você vê, você não vê mais o pandeiro, o surdo, a caixa tocando, e sim o baterista tocando o bumbo da bateria, a caixa e o chimbal sozinho, sem ter mais ninguém fazendo isso. A mesma coisa começa a observar nas bandas de pífanos, né, de Recife, que está concentrado um pouco mais em Pernambuco, em Caruaru, mas as bandas de pífanos no Nordeste inteiro têm uma concepção que é como se fosse essa brass band reduzida. Então, tem dois pífanos e aí a percussão, que é uma bateria, que tem o zabumba, aí tem o tarol, que é a caixa, e aí tem o prato a dois, que é o chimbal, o prato de choque, e tem o surdo, o surdinho, o bombo, né, que é o tom, vamos dizer isso. E aí está ali a bateria formada, e pô, por que não? Eu, que sou um baterista, observar esse conceito e representar esse conceito da minha forma. E aí eu venho com o trabalho de zabumba, que é o conceito do instrumento zabumba, né, que a gente tem, né, todo mundo acha que zabumba só é usado no forró, mas a bumba é um conceito de instrumento grave, que tem uma pele grave, uma pele fina, que é aguda, e tem uma baqueta grossa, que é grave, e uma baqueta fina, que é aguda. E dentro desse conceito, nós temos o zabumba, que a função dele, dentro da orquestração de percussão, é emitir o som grave. Tendo esse conceito, você vai descobrir que tem zabumbas em vários... várias manifestações populares do Nordeste, e não só no forró, né? E aí, tendo esses conceitos, veja bem, vendo esses conceitos, eu pude agora juntar tudo isso na formação da zabumbateria, mas com propriedade. Não só por juntar e pega aqui, junta aqui, eu vou inventar isso aqui. Não, não é invenção. É pegar os conceitos e trabalhar com o que chama de combinação. Para mim, a independência,
A independência, né? Vamos falar da independência agora. Conceito de independência. A independência, ela está relacionada diretamente com uma coisa matemática que se chama combinação. Então, você pega elemento X, braço direito, braço esquerdo, perna direita, voz, aí dinâmica, piano, forte, enfim, timbres, né? Grave, médio, agudo. E veja quantos elementos você tem. E você pegando esses elementos e combinando eles, o que é que combinar ele? Você pega a quantidade de elementos que tem, multiplica pela quantidade desses elementos e vai dar um resultado X. E são esses resultados que é possíveis combinações desses elementos, de você desenvolver esse elemento. Então é puramente matemática, e aí você vai atrás, né? Vai atrás disso. Quando eu vim trabalhar a Zabumbateria, eu vim trabalhar exatamente esses conceitos que eu acabei de falar. Os conceitos do instrumento, o conceito da bateria, o conceito das bandas de pífano, e juntei e fiz a zabumbateria. Então, a zabumbateria é uma múltipla percussão que está baseada nisso tudo. Aí, dentro da zabumbateria, vem a parte que é o quê? Relação de timbres. O timbre não pode ser qualquer um. Como é que você vai juntar os instrumentos, um bolo de instrumento, e vai fazer que aquele instrumento soe dentro de uma orquestração maior, né? Por exemplo, eu trabalhava com um grupo chamado Mestre Ambrósio. E aí esse grupo Mestre Ambrósio não era só eu percussionista, tinha outros percussionistas. Então eu tinha que pensar de uma forma onde esse instrumento soasse dentro das outras percussões e dos outros instrumentos, que era baixo, rabeca, guitarra e voz, de uma forma que ele aparecesse, contribuísse para uma harmonia de coletivo, né? Como eu vou fazer isso? Aí eu vou pensar: ah, para mim, o zabumba na zabumbateria não é o próprio zabumba, e sim o bumbo da bateria. O bumbo da bateria que eu uso é o zabumba, que é o som gravão. Já o outro zabumba, que é o zabumba que eu toco, como, né, concepção de zabumba com as duas mãos e tal, é o quê? É o zabumba, mas está relacionado dentro da banda de pífano com o surdo, com o bombo, que tem uma afinação um pouco mais aguda. E o instrumento, por exemplo, eu uso uma zabumbateria que no pé é o bumbo de 18. Ah, o zabumba é de 16, para poder ter uma afinação um pouco maior, mais alta. E aí eu venho com o chimbal, que é o agudo, né? E vou trabalhar o bacalhau, mas também trabalho a caixa, que não é a caixa como se fosse a caixa da bateria. Mas eu trabalho a caixa como uma caixa prato, que eu chamo, né? Porque já é um pensamento dentro da música erudita, né? Da percussão experimental, onde se colocavam pratos em cima de tambores para poder ter somas de harmônicos. E eu utilizo esse meu estudo de experimentalismo da década de 50, da música experimental erudita, e vou trabalhar dentro da música tradicional. Por quê? Porque a música experimental erudita se baseia diretamente com os timbres harmônicos das músicas tradicionais para poder trabalhar esses timbres. Então, tem toda uma relação de estudo de conceitos que vai se juntando e se formando num conceito que é a zabumbateria. E aí eu coloco a caixa prato, porque simplesmente é um prato em cima de uma caixa. Uma caixa pícola, porque ela vai ter o som um pouco mais agudo, e que não vai confundir com o zabumba nem com o bombo, né, do instrumento que eu toco, o chimbal e o bacalhau também, porque o zabumba, na verdade, vai ter dois sons, né, o grave e o agudo, né? E aí tem o outro mais grave, que é o bumbo, com o médio agudo, que é da caixa prato. Então aí eu consigo entender um pouco mais ali as melodias que eu vou poder criar, né? Criar entre aspas, né? Eu vou poder combinar essas melodias para estar direcionado diretamente com a música que eu vou estar tocando. E aí eu posso tocar qualquer tipo de música, não só os forrós da vida, mas eu tocar qualquer música que eu quiser tocar, eu vou poder tocar, porque eu vou ter ali timbres suficientes para explorar de acordo com cada música que eu vou estar trabalhando. E assim surgiu a concepção de zabumbateria. Legal, legal. Nossa, e quanto fundamento por trás, né? Eu acho que é muito importante e necessário você trazer esse tipo de abordagem aqui, porque não é uma coisa
Como você bem disse, eu também no começo da pergunta, pega um monte de instrumento, junta por juntar e vamos ver o que que dá. Ah, isso é uma coisa legal. E todo esse fundamento que você trouxe, também ligado à bateria e você querer juntar esses conceitos, sabendo toda essa questão histórica do instrumento, e aí você se vendo naquela posição dos trabalhos e como fazer esse diálogo com os outros instrumentos, enfim, isso de certa maneira traz uma propriedade, como você bem. Uma não, né? Muita propriedade quando você vai montar esse setup, mas que dica que você daria para, por exemplo, um percussionista que não teve essa experiência que você teve com a bateria? E ele tá querendo começar a montar um setup para desenvolver a independência. Porque cada setup que a gente criar, a gente vai desenvolver uma independência. Eu sei que tem pessoas que nos acompanham aqui, enfim, que estão buscando encontrar esse tipo de setup para ser meio que uma marca da pessoa, sabe? De olhar aquilo lá, ah, aquele é o setup do fulano. Ah, aquilo ali é da ciclana, que tem aqueles instrumentos que é o que você falou, toca em qualquer gênero e não tipo, ah, um atabaque, um gamp, você tocar ritmos afro-brasileiros. Isso é um setup legal que você pode usar de independência, mas pô, coloca isso num samba, num jazz, numa música instrumental, numa música, enfim, de outro lugar, que aí vai ser em 7, 11 por 8, enfim. Então, que dica que você daria? Quais elementos o percussionista ele precisa prestar atenção, tomar cuidado, precisa ter quando ele está construindo um setup sem ter essa influência da bateria, mas ele quer trabalhar os quatro membros, enfim. Como que você enxerga isso? A primeira coisa é trabalhar a parte ética diretamente ligado à parte étnica. Quando você vai trabalhar um ritmo, você vai buscar esse ritmo de onde ele vem. Então, a ética sua é dar voz a esse ritmo que chegou para você. Chegou um ritmo que você não sabe de onde veio. Como você vai saber mais desse ritmo? Buscando saber de onde ele veio. Quem foram essas pessoas que fizeram isso? Foram quem? Foram os índios, né? Os nossos ancestrais, vamos dizer assim, o povo nativo que fez? Não. Ah, foram os africanos. Mas que africanos foram esses? Esses que foram trazidos para cá? Ou já foram os africanos que vieram de Portugal diretamente para cá? Ah, o que é África? A África é um continente maior do que o Brasil. Como eu posso saber qual foi a etnia que trouxe esse ritmo para mim, né? Ah, foi Banto? Foi Angola? Foi Jeje? Então, precisa-se estudar a parte étnica dos ritmos para se compreender o que se pode fazer, e a ética é respeitar essa história, ter a memória dessas histórias. Porque quando você simplesmente só copia, né, um roteiro que está sendo feito pelo seu professor, e às vezes esse professor simplesmente só copiou de outro professor, e que veio copiando de outro professor, vira um telefone sem fio, que por isso que o mundo está essa desgraça que está hoje, desculpa dizer, mas por quê? Porque as pessoas não sabem mais o que está fazendo. As pessoas só estão fazendo, sem saber o que está fazendo. Quando as pessoas começarem a entender o que está fazendo, ela vai ter muito mais propriedade em fazer. E aí o que acontece? Quando a gente trabalha de percussionista, a gente tem que trabalhar com esses conceitos. É o que eu falo, conceito. Você saber, ah, eu vou tocar, você falou de músico, de ritmo afro-brasileiro. Aí citou o samba. Ah, mas o samba é um ritmo afro-brasileiro que está ligado diretamente aos ritmos religiosos afro-brasileiros. A relação religiosa e profana tem que ser estudada também. Não precisa você ser religioso, mas precisa você respeitar para poder entender o que está sendo feito ali. Entendeu? Mas a música religiosa é gospel, né, que tem uma influência na música brasileira, com esses cantos agora que estão usando aquela famosa nota, né, que é a Blue Note, né, que se usa muito, que é influência dos negros, né, dos Estados Unidos, que vem para a música brasileira. Mas aí as pessoas só imitam, não sabe de onde veio essa figura, não sabe de onde veio essas notas, não sabe quem é esse povo, né, africano que foi para os Estados Unidos, que fez a música do rock and roll acontecer através do blues e tudo mais e tal. Não sabe essas coisas. Então, quando as pessoas não sabem, elas só repetem.
Então, o conselho que eu dou é que busque saber de onde vem o que você está fazendo. Quando você sabe de onde vem o que você está fazendo, você vai saber que um instrumento grave X toca uma nota X e aquela nota tem relação com a vibração de alguma coisa que está relacionado com uma história. E uma história que tem a ver com a propriedade daquele instrumento. E aí o que acontece? Quando você tocar aquele instrumento, você vai estar contando essa história. Não precisa estar falando a história. Contando no sentido de você ter a propriedade de tocar o instrumento com essa propriedade. Então, quando você vai tocar, por exemplo, um forró, você vai saber que o forró é uma festa que existe no Nordeste e que dentro dessa festa do Nordeste você pode tocar baião, você pode tocar xaxado, você pode tocar xote, você pode tocar as marchinhas de juninas e muito mais coisas. E que não é um ritmo. Um ritmo de forró já tem uma outra concepção, que é um ritmo que surgiu no Sudeste, de nordestinos que vieram para o Sudeste e intitularam esse ritmo, que é uma mistura do samba com o baião, de forró. E aí as pessoas vêm e simplesmente copiam. Ah, mas o forró é essa batida aqui, o baião é essa batida aqui. E aí quando escuta Luiz Gonzaga, que vem desde a década de 50 até a década de 90, tocando várias formas de baião, e aí vai dizer o que é o forró. Não vai saber dizer o que é o forró, não vai saber o que quer dizer que é o baião. Por quê? Porque tem uma variedade imensa de baiões, de formas de executar esse baião. E aí o que acontece? Quando eu falo que tem que trabalhar a parte ética e étnica, é respeitar a memória, a história desse povo que construiu tudo isso. E quando você consegue fazer isso, você vai saber chegar e dizer: não, agora eu vou tocar um instrumento X, vou tocar um cajón, que o meu cajón vai ser o cajón peruano, que é o primeiro cajón que surgiu e que tem origem no Peru. Não um cajón europeu, certo? Esse cajón europeu da Espanha e tudo mais já é uma releitura do cajón peruano. Então, se você já tem esse mínimo de conhecimento, você já sabe botar um cajón ali e vai saber de onde ele veio. Não, esse cajón aqui é um cajón que vem do flamenco. Então, eu toco os flamencos. Ah, mas esse cajón aqui é peruano. Eu vou tocar os ritmos afro-peruanos, que são outros ritmos que não são nem tocados pelos cajón do flamenco. Ah, o flamenco não teve, não tinha cajón. No Flamengo não existia cajón, surgiu depois de um ano X pá, pá, que o Paco de Lucía botou o cajón ali. Mas o Flamengo era só a dança dos pés, as palmas e os violões lá falando alto, gritando. Isso era o Flamengo. Aí isso é o Flamengo tradicional. E aí as pessoas não entendem, começam a repetir as coisas sem ter, né, propriedade. E aí, quando se tem a propriedade, se tem o respeito, se tem a história, e aí pode surgir elementos que você vai trabalhar. Não, na minha mão direita eu vou fazer isso, na minha mão esquerda eu vou fazer isso. Ah, eu vou ser africano na minha mão direita, eu vou ser afro-ameríndio na minha mão esquerda, eu vou ser peruano, disso o quê, eu vou ser indiano no meu pé. Por quê? Porque você vai trabalhar frases que são frases étnicas de regiões que você trabalhou eticamente para poder chegar nesses lugares com conhecimento do conceito. É uma coisa muito mais profunda. Lógico que isso, para fazer isso, o professor tem que ter discernimento para poder conseguir passar isso para o aluno, né? Porque o aluno, quando vai estudar, ele quer tocar. Ele não quer saber de nada disso que eu falei aqui agora. Ele só quer tocar. Mas você vai botando o aluno para tocar e vai ensinando a ele, vai educar ele. Porque o ensino da percussão é um ensino também de educação. Então você vai educando o aluno a conhecer o mundo. Se ele vai tocar percussão, ele tem que conhecer o mundo. Eu, por exemplo, fui tocar percussão, eu fui para o lado da África, eu fui para o lado da Índia, eu fui para vários lugares. Mas eu me descobri no Brasil. Porque eu sou brasileiro e se eu quero me focar no que eu venho trabalhar, é muita coisa de percussão que eu tenho que trabalhar. Então eu vou focar no Brasil e no Nordeste do Brasil, que é um mundo de conhecimento que tem ali nesse lugar.
Exato, e mesmo focando só no Brasil, não pode esquecer das influências que teve pelo resto do mundo, né? Exatamente, exatamente. Não pode esquecer dessa ligação, de onde veio, né, para poder surgir isso. E aí, sabendo disso, você vai ter uma noção. Já a própria música brasileira já mostra essa relação da múltipla percussão. A percussão brasileira, né, a história dela, né, de você ouvir os ritmos tradicionais brasileiros, já vai mostrar a você essa relação de múltipla percussão. Por exemplo, você vai, como eu fiz, né, zambateria. Simplesmente eu toco ritmos, lógico, do mundo todo, mas o princípio do meu instrumento, que é a zabumbateria, veio das bandas epífonos, das bandas que são as bandas que têm um repertório X. Então eu trabalhei, estudei aqueles repertórios daquela música, daquela manifestação ali, e depois ampliei para o resto do mundo. Então tem toda essa relação que tem que ser trabalhado, mas isso aí já é um pós-percussão, vamos dizer assim, aceitar que a percussão ela é uma extensão do seu corpo. Quando você aceita que a percussão é uma extensão do seu corpo, você vai trabalhar o seu corpo. Então, quando você vai trabalhar o seu corpo, vai fazer efeito. Eu fiz, por exemplo, uma metodologia que tem a ver, por exemplo, eu tenho um trabalho na prego batido, que é onde eu dou minhas aulas, que é o curso preparatório. Muitas pessoas já falam assim: ah, não quero fazer esse curso preparatório, não, porque eu já sou percussionista. Mas o curso preparatório é para ter essa visão do que é a percussão. Então, o curso preparatório é para preparar você a esse portal rítmico do mundo e como você se conhece para esse mundo. Então, no momento que se faz o curso, a pessoa pode adquirir sensibilidade e percepção de quem ela é, para o que ela quer fazer. Ah, eu quero tocar percussão, mas aí quem eu sou? Como eu trabalho meu lado direito, meu lado esquerdo? Então, tem todo um processo que é para chegar até a percussão. Que adianta você ter um instrumento de percussão, ter dinheiro para comprar um puta dos instrumentos de percussão e o seu corpo não fala nada? Seu corpo, você não entende o seu corpo, você não consegue compreender o seu corpo. Então, o seu corpo é matriz de tudo o que você vai fazer no instrumento de percussão. O instrumento de percussão é uma extensão do seu corpo, né? E não adianta, lógico, que tem todo um processo de capitalismo, de consumismo e tudo mais e tal, que esquece desse lado de quem é você, né? Quem sou eu, quem é o outro, né? De olhar um para o outro, de observar esses detalhes, né? A pandemia, por exemplo, né, que está nesse processo ainda, não acabou. Veio trazer um pouco dessa sensibilidade, desse conhecimento de quem é o outro, o que é que eu vou pensar para o outro. Agora, quando eu falo percussionista, também tem que pensar da mesma forma, entendeu? Ah, uma vez eu fui tocar com um baterista, mas eu não consegui tocar zabumba com um baterista, porque ele tocava uma coisa e eu não conseguia tocar junto com ele. Então, toca outra coisa, que complementa aquela bateria dele. Ah, mas não deu certo, porque o timbre era o mesmo. Então, pega um instrumento diferente, né? Não vai tocar o zabumba, aquele zabumba tão gravão, porque vai cruzar com o bumbo da bateria, que o bumbo da bateria já faz a mesma função. Então, eu vou pegar um instrumento um pouco mais agudo, já que ele está usando a bateria lá, tocando caixa, chimbal e bumbo, né? Eu vou tocar um tamborzinho um pouco mais agudo, que é a zabumba mais agudinha, para poder ser os tons da bateria que ele não está usando. Né? Meu trabalho de bateria, por exemplo, meu trabalho de bateria, as pessoas dizem assim: velho, mas tu não toca muitos pratos da bateria? Não toco muitos pratos da bateria, por quê? Porque na tradição não tem muitos pratos para tocar, a não ser uma campana que você transfere para o raio da bateria, né? Mas a maioria das músicas brasileiras, afro-brasileiras, afro-ameríndias, elas estão trabalhando os tambores. Então você vai trabalhar mais nos tambores da bateria do que qualquer outra coisa. E aí você vai buscar esses timbres nos tambores da bateria. Ah, mas como é que eu vou tirar o som de mão de um atabaque numa bateria que eu estou tocando com baqueta? Ah, meu velho, você vai ter que afinar a bateria um pouco mais alta, né? Você vai ter que trabalhar muita coisa de rimshot, por exemplo, para tirar o agudo e trocar no meio do tambor para tocar um pouquinho mais definida a nota. E aí você vai puxar um pouco mais para um intermédio, vamos dizer assim, nem centro e nem borda,
para poder tocar um pouco mais harmônico, que são os harmônicos que existem no, nos tambores, nos atabaques, ou nos tambores, nos pandeirões, enfim, vários instrumentos populares tradicionais que você tem que pensar, ouvir a música tradicional, ouvir como ela é e transpor para a bateria. Aí há uma necessidade de estudo de bateria diferente do estudo de bateria acadêmico, que são aqueles rudimentos, aquelas coisas que você só faz para tocar um rock, para tocar um jazz, para tocar. E aí a rítmica brasileira que está envolvida nesse programa é o baião e o samba. Aí quando muda um pouquinho é bossa nova. Entende? E aí você vai ver, não tem cavalo marinho, não tem os ritmos afro-brasileiros, não vai ter o famoso jongo que tem aqui em São Paulo, por exemplo. Não tem. As baterias, é difícil as pessoas tocarem esses ritmos na bateria. Né? São poucos, a gente pode contar nos dedos, alguns bateristas que fazem isso. Os outros bateristas só vão tocar o quê? Só vão tocar músicas estrangeiras. Por quê? Porque não sabe da música do Brasil, não sabe usar o instrumento para a música brasileira, porque não conhece a música brasileira dentro daquele instrumento, só conhece aquele instrumento com a música externa, no exterior, né? E por isso que é difícil, né, você estar quebrando barreiras para você conseguir tocar uma bateria que é uma bateria brasileira sem ter essa influência da música, né, americana ou qualquer outra música que seja fora do Brasil, né? Mas, enfim, a dica que eu dou é essa: ética e étnica. Quando você estuda as duas coisas, em função de você, em saber o que o instrumento de percussão é uma extensão do seu corpo, você vai estar tendo o básico ali para dar continuidade ao seu estudo com mais consciência. Não, extremamente importante isso que você falou, porque inclusive eu estava conversando com o Ari, né, aqui no nosso podcast, o Ari Colares. Ele falou exatamente isso que você deu, e ele até deu um exemplo, que aí você pega ali você aprende o Ijexá, aí você aprende que o Ijexá é pá, pá, pum, pá. Mas isso não é Ijexá. Tem toda essa questão que você falou do corpo do percussionista, a questão da linguagem, a questão de onde isso é tocado, de como é tocado, o contexto. E também tem toda essa bagagem que, se você for ver, é pá, pum, pá, Ijexá, mas aí você pode ver que esse tá, tum, tá, isso tá também no merengue, isso tá no martilho, em bongô. Tá, vários lugares que aí quando você vai vendo aí, tá, peraí, mas o que que é? Então a gente às vezes fica num ensino muito supérfluo, né? Muito raso, assim, dessas práticas. Então, ah, eu sei tocar cabula, congo de ouro, barra venta, Ijexá, tá, mas às vezes você sabe uma levada daquilo ali, você fala que sabe tocar um ritmo, e tem toda uma história. Eu lembro que eu aprendi isso até com o Letieres Leite, quando ele veio para São Paulo aqui. Eu participei de um workshop com ele, que ele falava dessa coisa, né, que os ritmos têm nome, sobrenome, veio de tal lugar, de um grupo tal, de uma tribo tal, de uma etnia tal. E aí quando você sabe tudo isso, pô, você tem muito mais propriedade para entender. Até ele dá o exemplo das levadas do gan, né, do katukatun karaku takitadakunkaka. E aí quando você começa pelo terceiro tempo, ta tada kakatunkara. E aí só essa alternância assim já é uma outra coisa. Esse, nossa, olha, então é muito mais profundo, né? Eu acho que é muito legal, Éder, você ter trazido isso para o nosso papo, porque às vezes a gente fica tão preocupado, né, em tocar, estudar coordenação, estudar as independências, as polirritmias, as coisas, acompanhar uma música, mas, pô, né, pegar ali um livro ou um artigo, ou vai em algum lugar conversar com alguém e conhecer mais um pouco disso, putz. É interessante você trazer isso, porque dá para ver na tua musicalidade como que você pensa a música, como você ensina a música. A diferença de uma pessoa que, né, como você falou, um professor que aprendeu com professor, mas aprendeu ali, ó, Ijexá é isso, pá, pum, pá, e o cara sai reproduzindo isso, do que uma pessoa que traz todo um contexto e traz todo esse peso, porque a pessoa, ela fica até tipo, ela se sente numa responsabilidade de executar aquilo ali. Pô, eu não vou simplesmente pegar ali um atabaque e tocar. Pô, tem uma história, né? Teve gente que morreu por causa desse instrumento, para ele estar aqui hoje, para eu estar tocando, para eu ir numa loja e comprar, assim, tão fácil, né? Você vai ver a história e fala, meu Deus, assim. Você falou do cajón também, a história que eu já descobri um pouquinho, já lendo algumas coisas, que eram cestos que, né, os negros escravizados aqui no Brasil, que pegaram, não podiam os tambores, os caras tiravam, então eles começaram a batucar em cestos. É aquela coisa da tríade dos cestos, né, fazendo essa alusão aos atabaques, e aí foi criando. Então quando você vai vendo assim a história, você fala, cara, olha isso, que louco. E isso que você falou da criação do setup,
ela entra nesse lugar também, né? Não necessariamente você vai construir um setup para tocar um gênero específico. Mas, pô, se você põe no seu setup um atabaque, um cajón, um ganzá, um tal instrumento, você precisa saber, além, obviamente, das técnicas básicas, das suas possibilidades timbrísticas, de sonoridade, como que você vai pendurar, pedestal ou não, mas também saber da história dele, né? E eu acho que isso falta muito, tanto, né? Muitos de nós, assim como professores, eu me coloco nesse lugar também de pesquisar e conhecer mais essas coisas pra gente, pô, essas coisas, né? Conhecer a história, conhecer o fundamento do que a gente tá fazendo, porque, pô, a gente é músico profissional, a gente colocou a nossa vida para a música, né? E, pô, a gente às vezes tá nessa condição, mas ao mesmo tempo não tá, né? A gente tá ali só como executor, mas, tipo, e não como um pensador e como. E, pô, você vê, assim, percussionistas que usam esses fundamentos no trabalho dele, você fica tipo, meu, encantado. Você entende completamente que não é só o tocar. O cara, quando toca, ele tá ali falando, o corpo dele já fala. É completamente diferente de um cara que tá tocando assim, de um cara que tá tocando. Meu, você olha o corpo dele, ali já tá a música. Se ele parar de tocar e só o corpo dele continuar, você fala, putz, eu tô entendendo tudo o que tá acontecendo, sabe? Eu vim do samba, então eu sempre tive muito essa. Depois que eu comecei a ter aula com o Ari, dele trazer essas reflexões, que você vai ver o corpo de um sambista tocando, ele não toca assim um pandeiro. Ele toca marcando o pulso, né? Que seria a alusão dos surdos no pé. O corpo dele também tá subdividindo como se fosse o ganzá. E aqui ele tá fazendo também um contratão. Se ele parar de tocar, meu, o corpo dele tá trazendo todos aqueles outros elementos sonoros. E quando ele também tá tocando, como você falou no começo do papo, ele tá na cabeça dele o som, o que que a cuíca tá fazendo, o que que o reco-reco tá fazendo. Mesmo ele estando sozinho tocando, ele sabe todos esses elementos que tá soando, né? Então, putz, achei genial você trazer isso. E pra gente. Estamos fechando aqui, porque, nossa, queria viver nesse podcast aqui conversando contigo. Queria que você trouxesse uma. Basicamente, assim, baseado na sua história também com a percussão como professor, quais os benefícios de se estudar independência para um percussionista hoje no mercado que a gente vive, né? De todo esse contexto que você falou, das bandas cada vez mais, né, enxutas, que aí dois percussionistas, um, aí agora uma pessoa tem que se virar, às vezes não tem bateria, então você também vai estar naquela função de condução, enfim. Como que, quais os benefícios, na sua opinião, que a independência ela traz para o percussionista, tanto no desenvolvimento humano, né, no desenvolvimento pessoal, que você já falou bastante também, mas se quiser pincelar, como também nesse viés profissional, financeiramente falando, que, pô, com a independência você vai estar em mais trabalhos ou não? Como que você vê esses dois pilares de profissional com a independência e como desenvolvimento pessoal para o percussionista? Na verdade, assim, a independência vai te colocar como uma pessoa multiuso, né? Essa relação de multiuso, percussionista multiuso, que pode tocar tanto as músicas nordestinas como sudeste, né? No Brasil, qualquer tipo de música vai poder tocar, e aí pode tocar, porque o que é que a gente está fazendo? Quando o percussionista está sozinho, né? Quando se trabalha em independência, tem que pensar um pouco nisso, né? O solista, o percussionista solista, né? O percussionista solista, ele vai estar observando no Brasil, no caso, na percussão brasileira, esse grupo percussivo que está dentro das tradições. Então você vê uma banda de pífano, por exemplo, você vai ver um jongo, você vai ver um samba de bombo, o que você for ver, vai ter mais de um percussionista. Então você adquire esse conhecimento dessa música e vai tocar essa música sozinho. Quando você consegue tocar essa música sozinho, você está abrindo campos para você na parte profissional, que é essa parte onde você vai estar indo fazer gravações, vai estar fazendo shows, vai estar fazendo coisas que é a parte mais, vamos dizer assim, remunerada, vamos dizer assim, como um profissional. Porque o que acontece? Eu, quando fui estudar música, eu fui estudar para ser um profissional, para viver a minha vida da música, né? Quer dizer, se eu estou num mundo vivendo num país capitalista, eu não posso dizer que eu não vou viver nesse sistema. Eu tenho que me adaptar a esse sistema. Então, tem que viver nesse sistema. Para viver nesse sistema, você tem que se tornar um profissional no sentido que você vai trabalhar a sua arte em função de ganhar um trocado, vamos dizer assim, um cachê que seja decente pelo seu trabalho de estudo. Né?
pelo seu trabalho, porque estudar não é uma coisa simples. Você não vai ficar sentado na sua poltrona esperando, né, vir do céu todas as informações. Você vai ter que sair, né, levantar a bunda da cadeira e sair pesquisando, fazendo as suas coisas. E isso vai custar dinheiro, isso vai custar muita coisa. E mais na frente, quando você se torna um profissional, você vai buscar esse investimento seu. Entendeu? Tem que pensar nisso. Você investiu. Você vai ter que buscar esse investimento. E aí você vai continuar estudando, porque não pode parar de estudar. E além de estudar, você vai ampliar os seus conhecimentos. E aí, quando você se torna um percussionista, que é múltiplo percussionista, vamos dizer assim, você pode tá trabalhando com gravações de vídeo, né? Fazendo cursos nesse momento que não só o áudio chega nas pessoas, mas sim o vídeo chega primeiro nas pessoas. Então, você tem que pensar que você pode fazer uma aula ou você pode estar compartilhando essa relação de você ser múltiplo percussionista, né? A múltipla percussão também vai te dar facilidade de você compreender vários ritmos, estudar vários ritmos. Então, quer dizer, você acaba não só sendo músico. Você pode ser um compositor, você pode ser músico, compositor, você pode trabalhar fazendo trilhas sonoras, você pode trabalhar fazendo participações com artistas famosos ou não famosos, você pode fazer o seu próprio trabalho. Então, várias coisas você pode fazer a partir do momento que você tenha esse discernimento, né, essa consciência, vamos dizer assim, do que é o percussionista múltiplo percussionista, que pode agora tocar vários instrumentos, né, e não só tocar um pandeiro, viver só na vida tocando só o pandeiro e tal, porque você amplia o seu conhecimento. No momento que você amplia o seu conhecimento, você amplia o seu campo de trabalho. Então, essa é a meta do profissional. Mas existem pessoas que não querem ser profissional da música. Vivem com a música, não por lazer, mas por vontade de fazer a música, porque a música faz parte do corpo da pessoa. A música, ela, para mim, ela não está longe das pessoas, ela está dentro das pessoas. Ela é música, a pessoa é musicista no momento que está tocando música. Mas no momento que está ouvindo música, ela também está vivendo daquela música. A música emociona as pessoas. A música traz vontade para as pessoas fazerem as coisas. Então, a música está presente na vida das pessoas. A música, ela independe de um fonograma. A música está presente quando você está num ambiente que tem um passarinho cantando, que você ouve, né, essa natureza, por exemplo, acontecendo, que traz uma calma para você, né? Você não está na beira de uma marginal, por exemplo, ouvindo só os carros vu, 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 para lá e para cá e trazendo um estresse para você, que isso também é música, entendeu? Então, quer dizer, tem toda uma relação de música que é você conhecer a música, que é, eu falo música no sentido geral da coisa, né? Não só a música, aquela música que é gravada com instrumentos musicais, que é o que as pessoas cada vez mais fecham, na música é só isso. Não, para mim, a música é muito mais. A música é você respirando, você vai dormir, você está fazendo música, porque aí tem um que está roncando, o outro não, o outro está respirando um pouco mais forte. Isso é música. Então, quem vê música em tudo, entendeu? Então, para mim, um exemplo maior de um músico completo é o Hermeto Pascoal. Para mim, um músico completo é o Hermeto Pascoal, e quem conheceu o Hermeto Pascoal vai saber que a música é muito mais do que aquilo ali. Entendeu? Então é isso. A pessoa sendo um múltiplo percussionista, desenvolvendo as suas articulações, vamos dizer assim, né? Articular é principalmente essa coisa de combinação. Você falou uma coisa muito interessante aí, da combinação, quando você falou, os caras tocavam carron, não sei o quê, era caixa aqui, não sei o quê, papapá, e porque ele tinha um instrumento, tiraram o instrumento dele, porque... Por quê? Porque a música não está no instrumento, a música está na pessoa, a pessoa que tem a necessidade de expressar essa música. Então, com o que ela tiver na mão, ela vai tocar. Eu pego aqui, ó, por exemplo, aqui, ó, tem um negocinho aqui, ó. Aqui já é um instrumento, isso aqui não. Mas eu pego uma canequinha e pego um pedaço de ferro, eu estou aqui, ó. Sei lá, quem está com a música presente dentro dela, dentro da pessoa. Então, bate palma. Está fazendo música.
Então, a música independe do instrumento de percussão, tá? A independência independe do instrumento de percussão. A independência é do nosso corpo. Nosso corpo que tem que ter independência para tocar o instrumento. O instrumento simplesmente é a consequência de tudo isso. E o dinheiro é consequência de tudo isso mais ainda. Entendeu? Se você tem toda essa independência no corpo, tem a independência de tocar os instrumentos com a parte técnica, e aí isso vai te trazer muito mais dinheiro, porque você vai ser um músico profissional e você vai ampliar os seus conhecimentos e vai ampliar o seu campo de trabalho. É isso. Cê é louco. Senhoras e senhores, Éder Rocha disse tudo e mais um pouco. Nossa, Éder, que demais esse nosso papo. Tô extremamente honrado de poder ver que aquele livro que eu estudei, Zabumba Moderna em 2014, conhecer você aqui pessoalmente, ver que aquele começo ali do livro que você fala um pouco também dessa abordagem histórica dos ritmos e cada ritmo também você se preocupa em colocar a região, o lugar que é tocado. Então, aqui tá ao vivo toda essa explicação que você traz. E, pô, deixa suas considerações finais. Onde que o pessoal pode encontrar mais do seu trabalho, dos seus cursos, aulas, projetos, discos, música? Enfim, hora de você poder fazer aí sua propaganda do seu trabalho, redes sociais, site, enfim. E mais uma vez, muito obrigado pelo seu tempo, que eu sei também que é muito escasso, e por estar aqui conversando com a gente, foi para mim enriquecedor e acredito que para quem chegou até o final também, nossa, a cabeça tá explodindo assim como tá a minha. Obrigado, viu, querido? Abraxé, aprendi com você, abraxé. É isso aí, abraço, um abraço com muito axé. É isso. Vocês me encontram na Edel Rocha, né? Então vocês me encontram na rede social como Edel Rocha, que vão ser os meus trabalhos, né? Os trabalhos dos grupos que eu toco e tudo mais. Mas a minha metodologia vocês vão encontrar na Prego Batido, né? Vocês podem ter o site da Prego Batido, né? pregobatido.com.br, e aí tem Prego Batido no Instagram também, tem Prego Batido no Facebook. E eu estou trabalhando atualmente com cursos online, né? A partir das plataformas que são Google Meet ou o Zoom, né? Então, quem quiser, entre em contato através do site da Prego Batido, né? E vem fazer as aulas comigo, né? São as aulas que são online, mas elas são acompanhadas com vídeos, que eu faço vídeos pessoais, de acordo com a necessidade da pessoa, porque tem essa coisa da peculiaridade, né? Então eu trabalho isso, né? Não, não vou trabalhar uma coisa tão padrão. Então cada pessoa é cada pessoa. Então eu vou fazer vídeos específicos para aquelas pessoas que estão necessitando de tais coisas, outras de tal coisa. Mas tem um programa que eu trabalho que está basicamente focado no Nordeste, porque a minha experiência é da música nordestina. E é isso. E aí vocês me encontram como Prego Batido e como Edel Rocha, e é só entrar em contato e marcar as aulas que a gente está aqui à disposição para compartilhar os nossos conhecimentos, né? E quantos conhecimentos, né, meu velho? Putz, demais. Tamo aí. Muito, muito legal, querido. E é isso, gente. Acabou mais um episódio aqui do nosso Independência Cast, nosso 20º episódio. Obrigado você por ter chegado até aqui. Não se esqueça de se inscrever aqui no canal, de ativar a notificação lá no Spotify também, para ser lembrado. Toda quinta-feira ao meio-dia tem um episódio novo. E aqui na descrição tem todos os links que o Éder passou sobre o Prego Batido, o site, os trabalhos dele, para você ir lá conferir. E ó, vale a pena estudar com o mestre, porque ele tem muita coisa para passar para a gente também passar para os nossos futuros alunos e para os lugares que a gente tiver, para a gente ter cada vez mais propriedade no que a gente está falando. E é isso, semana que vem estamos juntos novamente com mais um convidado ou convidada da pesada. Aquele abraço, axé.